Coloque o bacon picado na panela. Espere fritar um pouco. Depois acrescente o alho picado e refogue por 1 minuto. Coloque a cebola picada e refogue mais um pouco. Acrescente o mix de legumes. Aqui eu acrescentei aquele já congelado, mas pode ser aquela seleta também. Coloque sal e temperos a gosto e refogue por mais 3 minutos, mexendo de vez em quando. Coloque o arroz já cozido. Aqui eu acrescentei 2 xícaras de arroz já cozido. Misture tudo e deixe esquentar por 1 minuto. E está pronto. Se gostou, deixa o like, se inscreva no canal, ative o sininho para receber as notificações. Até o próximo vídeo. Tchau!